bird on a tree. I'm just sitting here, I got time, it's clear to see. Fala galerinha do YouTube, eu sou Samuel Sena aqui do Criatório Senas e hoje quero mostrar para vocês aí, ó, um pouco da nossa criação aqui, ó. Então a gente tem algumas aves, algumas que quem acompanha o Criatório aí já é inscrito, já conhece, né? Já conhece já de bastante tempo. A gente está tirando reprodução dessas aí no momento, né? Eu creio que quase todas aí já tem vídeo delas no canal, né? Então quem já é inscrito, quem já participa e acompanha o canal, já conhece essas aves aqui, ó. Queria mostrar outras aqui, eu não lembro se já saíram em algum vídeo, né? A gente tem mais duas franguinhas aqui, ó. Também já estão pondo em seguida. Se Deus quiser, a gente vai ter produção delas aí, ó. Duas franguinhas, primeira postura, juntamente com a outra aqui também, ó. Primeira postura, a gente está tirando produção delas, então, no momento. E em seguida, a gente vai poder mostrar para vocês aí, ó. Tá mostrando aí os pintinhos. O que está saindo, como é que estão se desenvolvendo, o que a gente tem aí. A gente diminuiu um pouco de aves aí, já não tem muitos, ainda permanecemos com alguns. Então, é isso aí, apresentando o nosso canal, né? Criatório Senas. Para você que não conhece, para quem conhece aí, os nossos amigos, então a gente está mandando aquele baita abraço aí, ó. E você que não conhece, antes fazer uma visita aí no canal, né? Se inscrever, será uma alegria.